Fala pessoal, tudo certo? Me chamo Cláudio Salemos e sou Cláudio Advocate em JavaScript no JS TypeScript pela Microsoft. Hoje vai ser um vídeo um pouquinho diferente aqui no meu canal. Ele não é um vídeo tutorial explicando sobre TypeScript, Node.js, TDD ou algo do tipo, Angular, View, nada disso. É justamente para mostrar para vocês o quão vulnerável pode ser você deixar armazenado as suas senhas e suas informações no local storage. Mas eu vou demonstrar isso de uma forma bem diferente. Eu vou mostrar para vocês. Que é possível descobrir a palavra secreta do dia tanto do jogo Worldly e o termo, justamente usando o Google DevTools Dev, Dev ou o próprio Ed, o Dev, DevTools também. Só para aproveitar, deixando aí o seu joinha, compartilhe com seus amigos, esse é o tipo de vídeo que você curte, tá? Vou, vou gostar bastante. Mas voltando para essa questão de deixar armazenadas suas informações no, no Local Storage, é bastante importante sinalizar isso, porque geralmente quando você digita a sua informação. De e-mail e senha, por exemplo, sempre vai aparecer uma caixinha apresentando a seguinte mensagem. Você gostaria que armazenasse a sua, sua senha aqui no local aqui da página e tudo mais? E, como boa prática, não é bom você marcar sempre o sim. Mas sempre o um não, por questões de segurança. Até porque tem gente que, de fato, é, gosta de armazenar suas informações pessoais, sei lá, por exemplo, é, senha de outras coisas de banco dentro de um e-mail. E, e se você fica armazenando a sua senha de e-mail de forma assim, tipo, clicando sempre no sim, não tendo esse cuidado, ou até mesmo não limpando o histórico. Diariamente da sua página, isso pode ser extremamente perigoso. Mas voltando aqui para o e o Termo, que inclusive são dois jogos que se tornaram uma febre global, inclusive aqui no Brasil temos a versão brasileira, tem como descobrir a palavra secreta do dia. Me desculpa se eu estou tirando o segredo do jogo para vocês. Se tem pessoas aqui. Que não são da minha área de tecnologia e desenvolvimento e não estão entendendo o que eu estou fazendo. Eu vou deixar aqui uh, o meu Twitter, meu LinkedIn, para vocês me adicionarem. Para depois, se vocês quiserem tirarem dúvidas em relação às coisas que eu estou fazendo aqui, vocês podem estar me procurando depois. Uma forma que o próprio a pessoa que desenvolveu o jogo poderia resolver esse problema eu vou explicar no final depois mas vamos ao que interessa o vídeo que já está passando já de dois minutos eu não quero prolongar muito aqui com vocês então vamos lá aqui eu estou usando o Google Chrome mas se você tiver quiser usar por exemplo o Edge ou até mesmo Mozilla você pode também estar tá fazendo a mesma forma também a diferença é que aqui no Chrome eu uso esses três pontinhos ou F12 então tem alguns alguns browsers que você tem que acessar o, o developer tools de outras formas. Vamos focar aqui. Aqui tem duas formas que você pode acessar o aqui eu tô usando o Chrome, tá? Se você quiser testar no Chrome não tem problema nenhum. Então aqui, vocês bastam clicar aqui nas três bolinhas, vem aqui mais ferramentas e tem a ferramentas do desenvolvedor. Ah, eu não sei, não sei por onde abrir isso aqui. Não tem problema, só basta apertar o F12, vai aparecer a telinha aqui de console. É, da página. Então, é, as páginas na internet são feitas em JavaScript. Você consegue descobrir muita coisa, muita informação de script em relação a é, algumas páginas de web, tá? Mas aí, onde eu posso localizar a palavra secreta do Wordle, por exemplo? Basta fazer o seguinte: basta a gente vir aqui em aplicativo, vir aqui ó, armazenamento local. Aí a gente vai clicar neste primeiro storage aqui, ó do New York Times. Então aqui vai ter várias informações, tá? Inclusive, tô achando que isso aqui é uma senha de alguma coisa que, enfim, é... mas não é aqui, tá? Então a gente vai descer mais um pouquinho. Deixa eu ver. Eu acho que é aqui o Interate HQ. Eu acho que é aqui. Não é aqui. Deixa eu ver. Ah, aqui. Ó. Então de novo, ó. Armazenamento local. A, o link da página do New York Times, onde está armazenado o Wordly. Aí vai vir uma parte aqui ó, de chave, você vem NYT dash dash state. Aí eu vou subir um pouquinho mais isso aqui. Aí vem um array de inúmeras informações relacionadas ao jogo. tá? Então aqui tem o Board State, tanto que está vazio, conforme eu vou preenchendo aqui, vou dar um Enter, e provavelmente ele vai preenchendo isso aqui automaticamente. Mas aqui, ó, não preciso nem pensar muito. Aqui é a solução da palavra do dia de hoje. Hoje é dia 18 de 2 de 2022. Provavelmente daqui a pouco já vai virar a noite, né? Aí já vai mudar a palavra do dia. Mas se eu digitar aqui, ó, Dodge, quer ver, ó? Dodge. E dá um Enter. E olha aí, ó. Aí, ah, é. apareceu aqui a, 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 a evaluation, né? Em relação à palavra. Daqui a pouco já vai mudar a palavra do dia. E tá aí como a gente descobre é, a palavra do dia pelo Wordly, tá? Então, tá aqui. Bem simples e bem bem tosco, né? É, como é que a pessoa que desenvolveu o jogo poderia ter resolvido esse problema? A gente tá falando de blob storage, né? De armazenamento local. Então, poderia criar, sei lá... Um, um arquivo com mais de 20 mil ou 50 mil palavras para inúmeros anos ou meses, sei lá, e armazenar isso na nuvem. Eu vou ser um pouco tendencioso porque eu trabalho na Microsoft, desculpe. Então ele poderia, por exemplo, um exemplo, poderia armazenar essas informações usando aí o Edge Blob Storage, por exemplo, e deixar essas informações de um, pouco, um pouco mais é, privadas, por exemplo. Bom, já no termo, vamos tentar descobrir também a palavra secreta do dia. Então vamos lá. Então, vamos vir aqui no termo, ponto o, a, o, o, né? Vamos vir aqui no, nos três pontinhos, mais ferramentas, ferramentas do desenvolvedor. O pessoal, ele foi um, o, o, o brasileiro que criou o jogo, ele foi um pouco mais tricky, ele foi um pouco mais além. A gente vê que no primeiro acesso do dia, não tem nada reservado aqui. Mas e aí, como é que eu descubro as informações do jogo aqui? Simples. Eu vou fazer o seguinte, na malandragem, eu vou, sei lá, digitar aqui, por exemplo. Não, acho que não vai dar. Digitar a palavra. Vou escrever o nome de uma, uma pessoa. Paulo, por exemplo. E olha o que vai acontecer. Olha, a gente está aqui no aplicativo, armazenamento local, no, no, no link do jogo, e não tem nada, nenhuma informação, por enquanto, no, do Local Storage. Mas olha o que vai acontecer agora. Olha, já me deu algumas informações aqui, ó. Mesma coisa que nem o Wordle. Eu já consigo identificar a palavra. A solução aqui, ó: fatal. A palavra do dia, do dia 19 de de 2022. A palavra é fatal. Então, a gente vai botar aqui: tal E tá descoberta a palavra do dia. Então, então tá aí. Voltando aqui, que a gente tinha visto a palavra do dia lá no Wordly, no vamos ver qual é a palavra de hoje, que é dia 19. Se a gente der um refresh aqui, provavelmente deve atualizar a palavra do dia de hoje. Então, deixa eu ver aqui. Vamos ver aqui. Solution Swill. Então, a palavra do dia, do dia 19 de 2 2022, é Swill. E tá aí, pessoal. E resolvido o problema aí dos dois jogos, então o que, que eu quero mostrar e, e, além de estar estragando o prazer de muita gente aqui é as informações de senhas. Nunca, na, quando aparece aquela janela, ali, nunca opte pelo. nunca escolha é a opção sim, sempre não por questões de segurança, porque você vê como é que é fácil de armazenar as informações ali usando aí um pouco com um pouca. É, instrução qualquer pessoa pode vir aqui vir aqui na ferramenta do desenvolvedor vir aqui na parte de aplicativo é um jogo mas vamos pensar de uma maneira mais ampla né mas também fica a dica também para quem tá quem enfim quer matar o jogo algo do tipo desculpa se eu estraguei o prazer de muita gente mas fica essa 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 sugestão tá é, eu sempre quando digito senha às vezes as pessoas têm preguiça de digitar a senha, Toda hora, toda vez, e aí já põe logo ah, armazena aqui sim, localmente. Ah, só porque está na minha máquina. É, não é bom. Nunca é bom. Então sempre opte pela opção não. Então fica a dica aí, pessoal. Então, se esse é o um tipo de vídeo que você curte, deixe o seu like, compartilhe com seus amigos e amigas. Desculpe por estragar o prazer de vocês em descobrir a palavra do, do dia, do olho e do termo. E nos vemos no próximo vídeo aqui no meu canal. Que inclusive eu tenho inúmeros vídeos aqui ensinando JavaScript, TypeScript. Tá? Pra quem deseja entrar aí na área de desenvolvimento, então tudo de graça, absolutamente de graça. Então fica a dica aí para quem quiser assinar meu canal. Então, até a próxima, pessoal. Tchau, tchau.